massinha aí, ó. Já com a milho com trigo. A gente vai brincar aqui com as tilapinhas e com os lambari, só pra passar a hora. Mas essa massinha aqui é top pra outros peixes também. Tilapa, pacu, tambacu, tambaqui aí, ó. E amanhã vai sair essa massa no canal aí, ó. Ensinando passo a passo aí. Falou, galera. Bora dar uma brincadinha aí. Nóis. Vai soltar todos os peixinhos. A gente só vai usar algum para fazer de isca aí. Falou, galera? Aí, ó, outro lambarizinho, hein? Tilapinha agora, hein? Agora vai começar, hein? Aí, galera. Mais um lambarizinho. Vai soltar tudo. Vitela aí. Boinha, galera, ó. Lambarizão. Tem uma traíra com ele assim, ó. Deixar na flor da água. Vamos soltar o bicho, hein? Tinha aqui, ó. Correu pro mato. Lambari não tá dando tempo. Massinha tá terrível. Ó. Não dá nem tempo, hein? Tamanho do cambiú, ó. Oi, pai. Vitela, hein? Cambiúzão bonito. Vamos
A mamadeira tá doce. Se divertir bastante, é um atrás do outro. Esse pra levar embora já tinha dado um frito bom, hein? Tanto peixinho que nós já soltou aí. Só na massinha. Vai lá, hein? Ó, tá crescendo, hein? Branco que top. Chique demais. Parou nossa pescaria e aí a gente encerra aqui na beira da pista aqui, ó, postando esse P da hora. Falou, galera, é nóis e até a próxima, hein?